tua favela, só vejo paisagem. Vivi muito bem, porque a presidência é uma nova esperança. Sofri minha tempestade, agora eu quero a ameaça. O povo tem a força, precisa de chupi. Se eles não vão fazer nada, faremos tudo aqui. Força aqui pra gente. Agora, professora Martinha, atenção, trabalhadores da educação e demais trabalhadores que estão aderindo à passeata dos trabalhadores da educação. É importante nos mantermos juntos. É importante permanecermos na Rio Branco. Não saímos para as laterais, para as ruas transversais. Nos mantemos aqui, na Avenida Rio Branco. Não dispersarmos. Essa é a passeata dos trabalhadores da educação no dia do mestre, no dia dos professores, nos dias dos funcionários, das cozinheiras, dos serventes, dos porteiros. É o dia de luta dos trabalhadores da educação. É importante a gente saber que nós estamos aqui com a política de educação desse país. No dia 1º de outubro, os profissionais da educação do Rio de Janeiro, professoras e professores, cozinheiras e cozinheiros, porteiras e porteiros, foram massacrados com bombas, armas químicas e pauladas da polícia militar do Sérgio Cabral. Para surpresa de educadoras e educadores, thank you.
com ela.